chão. É uma posição estratégica no sistema. Tá fedendo também. Você nem está lá. Ainda sinto cheiro. Agora vamos revelar outra mensagem. Tomara que assim consigamos entender mais desse conflito velado. Se Savatun e as pirâmides não estão do mesmo lado, temos que repensar nosso entendimento das motivações da colmeia. Seja culpa da colmeia ou dos decaídos, parece que comboio nenhum está conseguindo voltar para o controle hoje. Precisamos de suprimentos para funcionar. Podemos contar com você? Nossos inimigos estão infestados de treva. Tire ela deles! Eles antes que Savatun note. Thank you.
fale com eles antes que Sabaton note. Manda uma espada impetuosa. É desespero ou uma demonstração de força? Descarregando o minibanco. A gente forma uma equipe tanto. Estou surpresa de você ter nos ajudado. Tá todo mundo no mesmo barco. Você deve estar com muito medo. Ou muito desesperado. Você já deu uma olhada ao redor? Só sendo burro pra não ter medo.
Nossa linha de suprimentos foi interrompida. Vamos ter que coletar o que pudermos dos locais. Nós interceptamos transmissões inimigas. Parece que eles têm algo interessante em mãos. Veja o que consegue descobrir.
minibanco a caminho. Façam cara de mal. A treva está nos oferecendo uma oportunidade de entender as intenções dela. Aproveite. Detectando sinais de atividade ritualística da colmeia, Guardião. Topa? Você já lidou com isso antes. Devem gostar mesmo desse lugar. A colmeia requer condições precisas para seus rituais. Desestabilizado. Pronto?
valendo. Mais uma derrota vergonhosa para a Colmeia. Já perdi as contas das suas vitórias, mas eu sei que ainda haverá muitas outras. Sim. Pronto, pronto, pronto. Oi, Bernardo. Você tem muito a oferecer. A cidade precisa de heróis agora, mais do que nunca. Explorar a treva é um caminho perigoso. Não sei se vale a pena. Até mesmo com as cifras mais difíceis, tudo o que é necessário é matou achar algum... aqui. Deus, ultimamente? Ah, sim, sim, sim. Eu gosto das suas visitas.